Sofisticados telescópios trazem pistas sobre o tamanho e a forma do universo. A procura por planetas e por vida além do Sistema Solar e outros tantos temas fazem da astronomia uma das ciências mais atrativas. Esperamos que esta aula tenha contribuído com o engrandecimento de todos vocês. O Urânio Planetário agradece a sua presença.